partir de agora você vai ter que aguentar o SBT e você com a apresentadora mais gripada de São José do Rio Preto. Tudo bem com vocês? Uma excelente tarde, espero que esteja tudo bem aí na sua casa, na sua família. Obrigada pela companhia de sempre e o programa de hoje está muito gostoso, dá só uma olhada. A poluição na nossa região está cada vez maior. E como isso afeta a nossa vida, saúde e a nossa pele? Vamos ensinar como limpar o nosso rosto diariamente. E você, tem o sonho de ter uma horta em casa, mas não tem quintal? A gente vai te ensinar direitinho como fazer. Tudo isso agora no SBT e Você. E muito mais, porque quando você está aqui comigo, o programa fica melhor ainda. Quero aproveitar e agradecer todos os recadinhos que vocês me mandam pelas redes sociais, viu? Beijinho. E ó, vamos falar de que boa agora? Você já imaginou manter o cheirinho de roupa limpa por mais tempo? Não é gostoso quando a gente veste uma blusa e a gente sente aquele cheirinho, né, do amaciante? Então eu vou te contar um segredo, ó, para suas roupas ficarem ainda mais perfumadas, tá? A nova linha de amaciantes da Que Boa, ela foi totalmente reformulada e agora ela contém cápsulas de perfume prolongado. Essa nova fórmula penetra profundamente nas fibras dos tecidos, deixando as roupas muito mais cheirosas. E o perfume pode durar, ó, por vários dias. Esses amaciantes aqui, eles possuem novas fragrâncias, novas embalagens e rendem até 25 lavagens. Olha que legal, hein? É mais praticidade e economia na sua vida. Dá uma olhada nesse vídeo. Chegou a nova linha de amaciantes Que Boa, com cápsulas de perfume prolongado. Fórmula com mais maciez, que rende 25 lavagens. Mais perfume para as suas roupas, mais carinho para a sua família. Tá vendo só? E para uma explosão de perfume nas roupas, você tem que conhecer também a nova linha de amaciantes concentrados da Que Boa. Eles têm 4 vezes mais perfume e tecnologia contra maus odores. Então, ó, aproveite e venha conhecer toda a linha de amaciantes, porque é mais perfume para as roupas e mais carinho para a sua família, que eu sei que ela merece, né? Bom, vamos começar com o nosso primeiro assunto de hoje. Você sabia que a poluição do ar é totalmente dependente do clima? Pois é, ela vai mudando de acordo, choveu, não choveu. Será que o ar aqui da nossa região está bom para a gente respirar? Será que ele está legal? Será que a poluição aumentou? Será que abaixou? Vamos conversar com José Benites, ele é gerente da CETESB, que é a Companhia Ambiental do Estado de São Paulo. Tudo bom, João? João, seja muito bem-vindo, viu? Obrigado. É verdade isso que eu falei agora? A poluição depende do clima? É, nessa época do ano, ou seja, de maio a setembro, nós denominamos, e a CETESB chama de Operação Inverno. Eu chamei você de João, né? Desculpa. É José Benites, correto? É José, José. José, né? Então, agora está corrigido. Obrigada. Eu falei João Benites. O que é isso? É, nessa época do ano, de maio a setembro, nós chamamos de Operação Inverno, a CETESB, onde são intensificadas essas questões, em virtude justamente disso, como você colocou. A questão da falta de chuva, tá? E também da falta de ventos. Certo. Isso acaba concentrando os poluentes. As queimadas aqui na nossa região também ajudam a deixar essa situação mais caótica? Isso. Não? Além disso, existem as queimadas, que em função da secura nessa época do ano, também são mais frequentes, né? Principalmente em terrenos vagos e cana, eventualmente. Mas os veículos também são importantes fontes de poluição. Porque eu mudei para cá faz uns 2 anos e meio, né? E uma das questões que eu mudei para cá foi esse aumento da qualidade de vida, sim, né? Sim. E chegando aqui, a gente se encanta com a cidade, né? As pessoas praticando esporte, a represa, o céu azul todos os dias, né? Eu posso dizer que tudo isso é meio, não enganoso, mas que a gente pode suspeitar de toda essa beleza que aqui em São José do Rio Preto e na nossa região também tem bastante poluição? Não, acho que você não precisa se enganar em relação a isso. Ai, que bom. A nossa região, ela apresenta a qualidade do ar de moderada a boa até o momento. Obviamente, aquela questão do material particulado, que é o que mais incomoda a gente, que é aquilo que causa irritação na garganta. Que nem eu tô agora. Exatamente. Isso daí é uma situação preocupante, porque nós estamos atendendo todos os limites, porém estamos muito próximo desse limite. Entendi. Entendeu? Então, as ações por parte da CETESB, do município, de forma a fiscalizar melhor essas questões, seria importante, né? E a gente faz isso com bastante eficiência. A questão
também no âmbito da casa da gente, aquela questão de você tentar se proteger desses incômodos, também é uma ação também que é importante, né? Que você modificar a resistência da gente, com vasilhas de água, você evitar esforços físicos naqueles horários mais críticos, né? Para a gente se cuidar um pouco. Exatamente. Mais, né? E me fala uma coisa, José, como que é feita essa medição? Porque eu fiquei sabendo que existem várias estações espalhadas pelo Brasil e aqui na nossa região tem duas. A CETESB, não corrigindo, mas a CETESB é um órgão estadual. Então, certo. As estações automáticas, que são 61 ao todo, estão localizadas somente no estado de São Paulo. Ah, no estado de São Paulo. Certo, isso. Perfeito. Essa daí que a gente está vendo é uma delas? Sim, é aqui de São José do Rio Preto. Certo. Nós temos uma na Zona Norte, de São José do Rio Preto. E outra em Catanduva, onde são avaliadas hora a hora a qualidade do ar. Essas informações estão disponíveis a quem quiser no nosso site, site da CETESB, mas as informações são de hora em hora. E como que é feita essa medição aí, por curiosidade? São equipamentos automáticos, importados, sim, né? Sim. Tem uma estação onde ela capta esse ar da atmosfera e ele é bombeado. Concentra? E filtrado. Não. Não. Ele é filtrado e aí são feitas as leituras. Ah, né? Olha então, lá. Então, uma coisa. É automático, então é disponível de hora em hora, via internet. Puxa, que bacana. Então você pode sair de casa e saber como é que está o ar de Rio Preto. Aí quando dá aquela chuva gostosa, aquela chuva boa, melhora tudo? Aí tudo se melhora. Aí o pessoal lá na CETESB faz festinha. A gente agradece muito essa questão. Que até umidifica também eventuais queimadas que poderiam ocorrer, né? Exatamente. E olha, falando em meio ambiente, te convido para ver comigo agora, falar um pouquinho sobre as hortas urbanas, né? Porque o nosso interior enche a gente de orgulho, né? Já que a gente está falando dessa consciência ambiental que o José falou agora, olha que bacana. Rio Preto tem a segunda horta urbana do estado de São Paulo cadastrada na ONU. E hoje participam desse projeto 25 famílias. E é lógico que o SBT e você foi lá conferir. A horta comunitária do Tarrafe 2, né, surgiu da vontade de fazer um pouquinho do mundo melhor, começando por si mesmo, né? Então, a partir dessa iniciativa, dessa ideia de a gente ter um alimento limpo e, principalmente, acho que o objetivo maior é ter um espaço para a gente se relacionar, né? Porque as pessoas, hoje a gente está carente de proximidade, né? A gente está com as redes muito fortes, mas a gente está muito pouco em contato um com o outro, né? Então, através dessa horta, a gente tem um espaço para que as pessoas possam se relacionar e, consequentemente, aprender e trocar. Então, e tem um alimento limpo. A gente tem uma organização bem bacana, assim. Então, toda a parte legal, né, toda alinhada com a prefeitura, então toda a documentação alinhada com a associação com a prefeitura, e, consequentemente, a gente tem um comitê de organização, um comitê técnico, né, e isso tudo faz com que a gente crie, dentro de um grupo que a gente tem de WhatsApp, né, dessa comunicação que roda toda por lá, uma escala. Então tem pessoas que são responsáveis pela escala, que vêm diariamente aguar, limpar, tirar os matinhos, enfim. E aí todo terceiro domingo de cada mês a gente faz um mutirão, a gente abre inclusive para pessoas que não são do bairro para conhecerem o projeto, para a gente trocar um pouco mais as experiências. Esse terreno foi doado, né, foi emprestado, né, a gente tem um contrato com a proprietária, né, e, que é residente do bairro também, e nós temos um contrato de exploração um período indeterminado. Se um dia ela precisar, ela nos dá os 90 dias para a gente colher os produtos que estão plantados, e aí, se isso acontecer, nós com certeza iremos para procurar um outro lugar. Né? O terreno que estava aqui parado, que na verdade me dava trabalho, porque eu tinha que contratar gente para vir limpar tudo. E hoje ver isso, pessoas que são vizinhas, nem se conheciam, hoje são amigos. A gente vem aqui trabalhar, conversa, se relaciona. Sabe, é muito gostoso, além do que eu acho que pode ser um exemplo, né, para outras pessoas fazerem. Eu sempre acreditei que se cada um fizer um pouquinho, melhora para todo mundo, né? A horta é um pouquinho do que é a gente, assim, no sentido de
de se dedicar e de ver que as coisas simples da vida são as coisas que realmente mais fazem sentido, né? Coisa mais linda, né, gente? Parabéns, viu, a todo mundo que faz parte aí dessa horta urbana e que orgulho pra gente saber que ela é a segunda aí que tá cadastrada, né, na ONU. Parabéns, é gostoso a gente ver todos os locais da cidade sendo bem aproveitados, não é? E ainda mais auxiliando tanta gente. Show de bola. E falando em tudo isso, eu vou conversar aqui com o nosso amigo Heitor Liporassi, que é biólogo. Tudo bom, Heitor? Tudo bem. Seja bem-vindo ao SBT e você. Muita gente lá em casa, Heitor, gosta de ter uma hortinha, gosta de ter uma plantinha dentro de casa. Às vezes não tem nem um terrenão, como esse aí que a gente viu, para plantar. Mora até em apartamento, mas não quer abrir mão, principalmente dos temperinhos. É possível a gente fazer, como você está vendo aqui, e mantê-los vivos, saudáveis por um longo tempo? Com certeza. Acho que hoje as pessoas buscam ter em casa plantas funcionais. Uhum. Né? Então, a maioria, né, das pessoas hoje cultiva um alecrim, um manjericão, um tomilho, um hortelã, uhum, que são plantas que além de trazer um aroma maravilhoso em casa, você pode utilizá-las na comida, por exemplo. Uhum. Né? Então vai fazer uma pizza em casa, usa uma folhinha do manjericão. Orégano é uma delícia, sim, né? Orégano fresquinho na pizza e também fica bonito para decoração, né? Com certeza. Não tenha dúvida. Eu posso juntar tudo isso e fazer num vaso só? Ou você acha sempre melhor a gente fazer em vasinhos assim separados que nem estão aqui? Porque eles são pequenininhos aqui, eles vão crescer. Sim. Você tem que trocar? Isso é algo muito, muito interessante o pessoal de casa ter em mente. Cada tipo de planta, ela tem um cuidado específico, uhum, tá? Então, é interessante sempre misturar as espécies que possuem as mesmas necessidades. Uhum. Então, por exemplo, o alecrim e o tomilho, que são espécies da região do Mediterrâneo, por exemplo, que é uma região muito seca. Então, são duas plantas que podem ser plantadas juntas porque elas não precisam de muita água. Certo. Então, é muito importante saber disso, quais as necessidades de que cada planta necessita, uhum, para saber misturar. Tá. Porque esse que eu acho que é o mais difícil mesmo, né? Eu lá em casa é assim, a gente tem os vasinhos separados, mas um vinga, o outro não vinga, um morre, o outro seca, o outro fica uma maravilha, né? Então, realmente, cada um precisa do seu cuidado. E na hora de comprar, vocês, por exemplo, que fazem essa venda, vocês ajudam essa pessoa, claro, a falar qual é a, sim, melhor plantinha. Exemplo, apartamento. Quem não tem muito sol, quem não tem muito espaço, uhum, pode também fazer? É, muito interessante. São dois principais cuidados para o pessoal de casa conseguir ter uma horta que tem aí um sucesso. Uhum. A questão da intensidade luminosa, uhum, toda a horta e todo o tempero precisa aí de no mínimo umas 5 horas de sol. Tá. Tá? Então, direto? Direto. Se for em um apartamento, então, se for um local muito sombreado, talvez a planta, a hortaliça ou o tempero não vai se desenvolver tão bem. Uhum. Então, numa sacada, numa varanda, num parapeito de janela, são ambientes assim que elas vão ter um desenvolvimento melhor. Uhum, perfeito. Tá? Então, tem que tomar cuidado, sim, com o sol e com a água também. E olha que bacana, no outro bloco, gente, vamos mostrar para você como você tem que fazer esse vasinho aqui, né? Que plantinha que é essa aqui? É uma pimentinha? Essa é uma pimenta. Olha só, a gente vai plantar essa pimentinha aqui juntos, nesse vaso, com tudo isso aqui, com todos esses materiais que são necessários para ele, pro Heitor te ensinar o que vai de adubo, o que vai de areia, que hora que vai a pedrinha, porque tudo isso também faz a diferença, com não certeza. É, Heitor? Com certeza. Os materiais utilizados, né, uhum, são muito importantes aí pro desenvolvimento de cada espécie. Muito bem. Então daqui a pouco eu volto pra gente montar tá nosso vasinho, tá bom? Obrigada. Obrigado. E agora eu tenho um recado da CPFL para você, ó. Vem cá comigo, porque é o seguinte. CPFL, você já lembra do quê? Quando chega a continha lá na sua casa, não é verdade? Aí a gente se pergunta, por que será que esse mês a conta veio mais alta que o mês passado? Ou veio mais barata do que o mês passado? Será que é porque eu usei mais, usei menos? Sabe por quê? Porque a tarifa do mês depende também da quantidade de chuvas. É o que a gente estava falando aqui, né? Que aumenta o nível do rio, pois é de lá que é gerada a nossa energia. Então, olha, para falar melhor sobre essa bandeira tarifária, eu vou chamar agora aqui uma matéria de uma pessoa que tem Luz no nome. Ela vai contar pra gente. É a Melissa Luz. Teve uma época que a conta veio com um valor diferencial do que a gente normalmente gasta e a gente foi verificar o porquê e aí estava que tinha ficado tantos dias em bandeira vermelha, se eu não me engano, e viu que era exatamente essa necessidade
de cobrar um valor maior, vamos falar assim, justamente pela falta de chuva, de água para gerar energia. É isso. Então, resumindo, gente, a tarifa é igual ao sinal de trânsito. Quando está verde, está tudo bem. Quando está amarelo, está chovendo pouco e tem que ficar atento. E quando está vermelho, é porque não tem chuva e aí a energia fica mais cara. Então, mais dúvidas e mais dicas para você tirar suas dúvidas, é só acessar o site cpfl.com.br, ok? E olha, no próximo bloco, a gente vai continuar falando da poluição e também que essa sujeirinha toda que fica no ar, ó, para onde ela vem? Para o nosso cabelo, para a nossa pele, não é verdade? A gente vai mostrar qual é a forma correta da gente lavar, limpar o nosso rosto todos os dias, tá bom? Eu já volto. Meio dia 41, eu já tô de volta e agora eu quero falar de uma graninha a mais aí no seu bolso. É sempre cai bem, não é verdade? A gente vai conhecer junto os prêmios do Saúde Cap para quem mora aqui em São José do Rio Preto e região. No primeiro, no segundo e no terceiro prêmio tem um Onix Hatch Joy em cada um deles. No quarto prêmio tem 5 carros de uma só vez, 5 HB20s. Tem ainda os giros da sorte, que são as chances extras de você ganhar 10 prêmios de R$2.000. É só você comprar o certificado de contribuição, ele custa R$15. Depois você acompanha o sorteio, que acontece dia 26, às 10 horas da manhã, aqui no SBT Interior. Lembrando que a realização é do Hospital de Amor, ok? E olha, hoje a gente tá falando da poluição aqui, né? Daqui a pouco a gente vai mostrar o que a poluição faz na nossa pele, mas a gente realmente tem que tomar alguns cuidados por conta da nossa saúde. Olha como é que eu tô, minha voz, minha garganta e tudo mais. Então a gente tem que realmente, o quanto puder, como o José falou, deixar nossa casa um pouco mais arejada, um pouco mais úmida é melhor, e a gente vai falar isso daqui a pouquinho também, tá? Mas além disso, o que pode acontecer? A tosse e as doenças respiratórias. Então a gente foi bater um papo com o Dr. Rafael Muzzolino, que é pneumologista, e ele trouxe algumas dicas pra gente. A gente observa, principalmente nessa época do ano, em São José do Rio Preto, um aumento muito grande de partículas em suspensão no ar, certo? E essas partículas em suspensão, elas são altamente prejudiciais à saúde. A curto prazo, quais são os problemas? Aumento de problemas respiratórios. Então, quem tem já um problema respiratório, tipo asma, rinite, acaba aumentando o risco de ter uma exacerbação desses quadros. E mesmo em quem não tem nenhum problema respiratório, aumenta o índice de tosse seca, nariz congestionado, coriza, espirros, né? Então, esses são os efeitos a curto prazo. E a longo prazo, a poluição atmosférica pode gerar doenças crônicas, aumento da incidência de câncer, doenças cardiovasculares, doenças crônicas respiratórias, né? Então, uma série de consequências. O que a gente pode fazer individualmente? A gente deve tentar evitar permanecer em ambientes que são mais poluídos. Quais eles? Grande parte da nossa poluição atmosférica é em função do fluxo de carros. Então, se a gente puder evitar ficar próximo a grandes vias de alto fluxo de carros, a gente vai inalar menos poluente. E se a gente puder, fundamentalmente, não evitar realizar atividade física ao redor das grandes avenidas, isso também é uma medida que a gente vai inalar menos poluente. Se for fazer atividade física é muito bom e é muito benéfico para a saúde, mas faça longe de uma grande avenida, não faça próximo ao grande fluxo de carro, que isso vai ser prejudicial. Além da poluição ambiental, que a gente tem muito frequentemente nessa época no momento, a gente tem também, aliado a isso, uma baixa umidade relativa do ar. E isso também aumenta a incidência de problemas respiratórios. Em relação à umidade relativa do ar, a gente tem um pouco mais de coisa a ser feita. A gente pode usar o umidificador e com isso a gente consegue aumentar a umidade relativa daquele ambiente que a gente está. Evitar o uso excessivo de ar-condicionado, porque o ar-condicionado dentro do seu funcionamento também diminui a umidade relativa do ar. E assim, manter-se bem hidratado. Às vezes a gente sente um pouco menos de sede no inverno, mas a gente deve ficar atento a isso e tomar mais líquido. E lavar as narinas com soro fisiológico, uma medida simples, né? E que consegue fazer com que a umidade das vias respiratórias fique preservada e consegue lavar um pouco desses poluentes, dessas partículas que a gente inala ao longo do dia. Obrigada, Dr. Rafael, por ter conversado com a gente. Ótimas dicas, a gente tem que seguir mesmo, viu? A gente tem que se cuidar. Então, como a gente viu que ele disse, né? A poluição do ar pode causar várias doenças respiratórias. Mas você sabia que toda essa sujeira que a gente respira também pode prejudicar a nossa pele?
Pois é, né? Quantas vezes você já chegou em casa, lavou a mão, na hora que você chega em casa, não sai aquela água preta às vezes? Pois é, tudo isso é poluição também. Agora, com o nosso rosto, mais importante ainda, né? A gente tem que manter a pele limpinha e jovem todos os dias, quem é que não quer? Vou conversar com a minha amiga Ana Paula Schideroli. Schideroli, que fala? Isso. Que é esteticista, tudo bom, Ana? Tudo, e você? Seja muito bem-vinda, viu? Obrigada. A Ana contou pra gente que você chegou de Jales, né? Isso, há 4 anos. E quando você chegou, você sentiu a diferença de ar? Senti muita diferença. Olha só. A umidade do ar é muito baixa. Uhum. E assim, frequentemente usando soro fisiológico. Uhum. Pra tentar minimizar os problemas respiratórios. Melhorada. Agora, na nossa pele, me conta, Ana. A poluição, ela vem direto e ela gruda. Isso, ela penetra na pele. A gente que... Pessoas que talvez não usem maquiagem, não precisem... passar uma base, alguma coisa mais forte no rosto todo dia, né? Só lavar o rosto. Chega em casa, eu posso lavar meu rosto com sabonete comum, sabonete de barra? Ou eu tenho que ter alguma coisa mais específica para lavar realmente? O correto era um sabonete líquido, né? Uhum. E um gelzinho de limpeza para fazer uma limpeza mais profunda. Então, o sabonete líquido como esses daqui. Pode ser esses que vendem em mercado, qualquer um. Isso. Tem que ser algum certinho para cada pele. Se quiser, pode, né? Pode, mas pode ser esses. Normalmente eles são neutros, uhum, né? E tem uns que são muito fortes, não tem? Tem. Por exemplo, aqueles que combatem bactérias, aquelas coisas todas. Esses também a gente pode passar no rosto? Não, esse não. Aí é só mais com indicação de dermatologista. Um mais, né, levinho assim. Isso. Então tá. Se eu fizer isso todos os dias, já tô ajudando meu rosto, isso, correto? Agora, gente, tem outra coisa. Você que usa maquiagem, né? Como eu, por exemplo, eu lavo meu rosto com sabonete, mas ainda fica a maquiagem lá. Fica. Não tem jeito, né? Esse daqui é o óleo demaquilante. Tem aqueles bifásicos, trifásicos, tem vários, né, no mercado. É importante a gente usar? Isso, importante. Todo dia para retirar a maquiagem, importante. E eu passo só onde tem a concentração de maquiagem ou eu passo no rosto todo? Não, você pode passar no rosto todo. No rosto todo? No rosto todo. Muito bem. E tem, gente, os lencinhos demaquilantes, que são esses daqui, olha, que são super, hiper práticos. Eu gosto desses lencinhos porque eu sinto que eles ardem menos o ardem, rosto. Ardem, é. É verdade, Ana? Isso. Porque normalmente ele tem uma concentração de álcool, né? Os outros demaquilantes. Uhum. Então é melhor, posso usar o lencinho. Uma concentração maior. Lencinho isso, também tá bom. E depois que eu passei o óleo, fica aquele óleo no rosto. Eu tenho que lavar de novo? Ou aí eu passo um tônico? O que, que eu não, faço? Não, você passa o tônico. Porque assim, o tônico, ele vai equilibrar o pH da pele. Uhum, entendi. Aí passa o tônico. Que é esse aqui, ó. Isso, esse daí. Coxinho. Isso. Aqui nós estamos mostrando essa marca aqui, mas, gente, tem de todas as marcas do mercado, tá? Tem muitos, inclusive uma variedade grande de preços também. Tem. Então tá, então eu lavo primeiro, depois eu passo demaquilante nas áreas que tem a mais maquiagem, né? Os olhos e tudo mais. Aí eu venho com o tônico. Tônico. Tônico com algodãozinho? Isso, pra tonificar a pele. Uhum. Depois, o próximo passo. Aí depois o próximo passo, a gente pode passar o filtro solar, uhum, primeiro. Tá aqui. Isso, o filtro ordem, solar. Uhum. Aí depois eu já passo o meu creme anti-idade, que eu vou estar usando, né? Uhum. E aí vem com a maquiagem, que é a base ou pó. Uhum, perfeito. Esses daqui, ó, que são a água micelar, né? É meio que modinha, né? Há pouco tempo surgiu, tem aquela outra, como é que chama? Que eu esqueci agora. Água micelar e água termal. Termal. Nós temos. É bacana usar? Isso. A água termal, ela ajuda bastante na hidratação. Uhum. E hoje ela é muito indicada pro pós-laser. Tá. Por conta do ressecamento da pele, né? Uhum. E tem uma diferença das duas? Ou as duas servem pra mesma coisa? As duas servem para as mesmas coisas. Tem umas e que as são mesmas caras, funções. Né? É, só muda as marcas. Aí tem umas que você só aperta, você só borrifa, isso, né? Isso. Então ela serve pra dar esse upzinho. Isso, dá uma... Muito bem. Acalmada na pele. E você trouxe todos esses potinhos aqui, porque eu sei que no próximo bloco você vai ensinar a gente a fazer uma máscara caseira, é isso? Isso, de hidratação e um esfoliante. Une a gente baratinho, daí você fala, tá vendo, Mira, não tenho grana pra comprar esses produtos. A Mira te ajuda. Tudo isso aqui tem em casa e é fácil. Isso, mel, açúcar cristal, iogurte natural. E solamente. Daqui a pouco a gente mostra as proporções e eu já volto. Tá, já. Tá bom? Obrigada, viu, Ana? Obrigada. Então, você viu que legal, né? É bom demais. A gente tem que cuidar de tudo, não é? Se a gente não cuida da gente, quem é que cuida, não é verdade, Zé? Tem que cuidar. E falando em cuidar, como é que a gente dentro de casa pode evitar que a poluição aumente? Começando deixando o carro na garagem? Eu acho que sim. Eu acho que é o começo de tudo. Como o próprio doutor colocou,
realmente na região nossa aqui, o maior emissor de material particulado realmente são os veículos. O trânsito aqui em Rio Preto tá caótico, né, gente? Não sei se sou eu que tô percebendo, mas tá difícil andar de carro aqui, né? É, me parece que é quase uma relação um para um, né? Não é? O número de habitantes para veículos. E essa questão é muito importante, a gente tentar evitar, porque nas medições nossas de material particulado que a gente tem feito, como o doutor falou, em termos de estação telemétrica, a gente está atendendo os padrões atuais, mas estamos muito próximos desse limite. Certo. Não podemos abusar. Não podemos abusar. Então, uma das sugestões que a gente pode fazer como cidadão é realmente isso. Evitar, primeiramente, evitar o possível de andar com uma pessoa só no veículo. Certo. Tentar fazer essa carona solidária. Né? No segundo momento também, nós preocuparmos também em tomar cuidado com relação à bituca, a esse tipo que pode provocar uma queima de mato, de terrenos baldios, esse tipo de coisa. Queimados, né? Porque a fiscalização nessa parte de usina de cana-de-açúcar, ela é feita. Tá? E eles ficam sujeitos a uma penalidade de multa muito alta, além de questão de ser crime ambiental. Então, essa questão está meio que controlada. Tá. A maior questão é, dentro das cidades mesmo, essa questão de terrenos baldios, esse tipo de coisa. Aqui é tudo, né? Tão pertinho, né? Dá para fazer, dependendo de onde você mora. Usa as coisas que tem no seu próprio bairro, ao invés de ir para lugares mais distantes. O quanto puder evitar, é só a gente pensar, que às vezes a gente tem alguns hábitos no nosso cotidiano que podem ser mudados, né? E a gente ajuda aí o nosso mundão. Quando teve essa greve dos caminhoneiros aí, melhorou? Então, foi uma coisa surpreendente, porque a gente entendia também que a queimada seria uma parte muito importante. Mas a gente percebeu que o nível de particulado na atmosfera, pelo menos na região, no São Paulo inteiro, inclusive nas marginais. Nossa, sim. Diminuíram. Olha, lógico, né? Ou seja, menos veículos circulando, né? Que são os caminhões, na verdade, são veículos a diesel, que a gente chama, né? Que são os responsáveis pela emissão de maior de material particulado. Perfeito. Não é que os outros veículos também não emitam, mas emitam em menor quantidade. Né? José, quero agradecer as suas informações e te parabenizar pelo teu trabalho, que é muito bacana você cuidando aí do ar que a gente respira. Obrigado. Obrigada. Mas fica aqui com a gente para você acompanhar a nossa horta. Tá. Tá bom? Fico sim. Combinado. Obrigada. Nada. Quero falar da MRV com você agora. Olha que legal, gente. Quando a maior construtora, presta atenção, a maior construtora da América Latina fala para você, para tudo. É melhor você parar, não é? Vamos obedecer, né? Que é coisa boa que vem por aí. Dessa vez a MRV preparou condições sensacionais para tirar você do aluguel, ó. Tá rolando agora o feirão de prontos no plantão Cidade Norte. Então você vai garantir o seu apê de 2 quartos, área de lazer, segurança 24 horas, pronto para morar nas melhores localizações de São José do Rio Preto. Ó, tem na Vila Toninho, no Jardim Planalto, na região da Represa e até na Zona Norte. É só você escolher. As condições estão inacreditáveis, são preços a partir de R$ 133 mil. A entrada é parcelada em até 60 meses e tem ainda mega descontos de até R$ 42 mil. Parou por aí? Não. ITBI e registro grátis para você. Então, não dá para perder. Para tudo que você está fazendo e vai logo para o feirão de prontos no plantão da Cidade Norte, ok? Avenida Alberto Bechara Age, 394, no Jardim Simões, em São José do Rio Preto. Para você saber mais, ligue 4004-9000 ou acesse mrv.com.br, ok? No próximo bloco, você não vai sair de jeito nenhum, que a gente vai fazer um vasinho lindo aqui. A gente vai mostrar passo a passo o que você tem que colocar, terra, adubo, pedrinha, para sair bonitinho. E também te ensinar a fazer uma máscara caseira, para você passar no seu rostinho aí e ficar mais bela ainda. Então, não me abandona que eu já volto. 1h, faltam 3 minutinhos, um ótimo almoço para você que está em casa, para você que está aí no trabalho. Valeu pela companhia de sempre, tá? Quero falar com você agora que mora em Araçatuba, Presidente Prudente e toda essa região. Você vai ter uma graninha a mais no seu bolso com os prêmios do SPCAP dessa semana. Dá uma olhada, ó. No primeiro, no segundo e no terceiro, tem um Onix Hatch Joy em cada um deles. No quarto prêmio, tem 5 HB20 de uma só vez, hein? E tem também as chances de você ganhar com os giros da sorte, que são 10 prêmios de R$ 2.000. É só você comprar o certificado de contribuição, que custa R$ 15, acompanhar o sorteio que acontece dia 26 às 9 da manhã aqui no SBT Interior. Lembrando que a realização é do Hospital Regional do Câncer de Presidente Prudente, ok? Então, boa sorte para você.
Eu já estou conversando aqui com o meu amigo José sobre a poluição do ar e já estou conversando também com o Heitor a respeito das hortinhas. Quero, inclusive, parar aqui na mesinha, ó, para mostrar essas duas que eu achei uma graça. Heitor, vem cá. Esse aqui é alface? Isso, são duas variedades de alface, né? Uhum. Americana e a variedade roxa, gente, né? Gente, mas não acredito que dá assim tão fácil. Maravilhoso. Meu Deus, e aqui cebolinha e salsinha? Salsinha, isso. Ai, que amor. Então, olha que legal, gente. Tá vendo esse suporte aqui, ó? Então, você pode ter aí no seu apartamento, numa varanda, tranquilo, tudo isso que você quer. Vamos montar nosso vaso? Vamos lá. Vamos lá. O que, que eu tenho que começar por onde? Ó, os principais materiais para qualquer tipo de montagem de vaso. Uhum. A primeira camadinha que o pessoal de casa precisa saber... Lá no fundão. No fundo. Deixa eu mostrar aqui, ó. Tem um furinho lá, tá vendo? Isso. É a drenagem, tá? Certo. Porque nenhuma planta gosta de ficar com a raiz encharcada. Então, você precisa ter ali um local de vazão de água. Então, pode ser tijolo moído... Deixa eu mostrar. Qualquer tipo de seixo, qualquer tipo pedrinhas. De pedrinha, vai ser a primeira camada de qualquer vaso. Então tá aí, ó. Não tem grana pra comprar pedrinha, pode fazer um tijolinho. Sim, posso pode, pôr? Pode colocar. Não, tudo não? Pode colocar a metade. Aí tá bom. Bom. Então a primeira camadinha vai ser sempre o pedrisco. Certo. Tá. Então ficou lá dentro, tá? Os pedrisquinhos. Em cima do pedrisco, ah, você precisa colocar... Aqui. Você precisa colocar alguma coisa que não deixe a terra sair. Então, geralmente, a gente utiliza essa manta que a gente chama de bidim. Ou manta geotêxtil, né? Encontra em qualquer loja de jardinagem. É baratinho também. É, ela é permeável. A água vai passar. Passa. O que não vai passar é a terra. Então, põe por cima Isso. da pedrinha. Vai pôr por cima da pedrinha. Vai fazer uma cama aqui embaixo. Em cima da pedra. Ó, ficou uma caminha aqui. Tá vendo? Dá pra ver aí? Uma caminha. Tá. Depois que você já fez a parte da drenagem, tá? Que é as pedras e a manta do bidim, você vai entrar com o substrato, que é o que vai dar sustentação para a planta. Então, geralmente, você pode utilizar a terra vermelha, tá? Que é uma terra que dá bastante... Uma terra argilosa, uma terra que dá bastante sustentação. Por cima da mantinha. Por cima. Posso colocar pode aqui? Pode pôr. Então, já vamos colocar aqui um pouquinho de terra. Tá. É aquela terra mais clarinha. Isso, a terra vermelha, vamos né? Vamos na ordem aqui. E é muito importante ter uma matéria orgânica, tá? Um esterco aviário, um esterco bovino. Então você vai misturar agora um esterco para dar uma complementada de nutriente aqui. Isso. Pode colocar. Deixa eu pegar com a colher agora. Tudo mais ou menos na mesma medida? Isso. Tá. Geralmente três partes de terra, né? Para uma parte... De areia, que eu vou explicar agora qual que é a função dela. Então, lá embaixo tem que ser a pedrinha. Isso. Depois põe a mantinha. Mantinha. Depois o substrato. Substrato. Aqui já você precisa ver o tamanho que é a sua muda. Então, geralmente as mudas, elas vêm nesse saquinho, tá? Então, você mais ou menos calcula a altura que você tem que nivelar maior, ela meio grande, na altura do vaso. E tira do saquinho? Isso, agora você pode... Agora eu vou fazer sujeira. Não, faz você, Heitor. Deixou? Faz você. Você pode pegar uma tesoura para facilitar... O biólogo aqui é você, mais fácil. Essa parte, ó, você faz aqui um cortinho, cortinho com a tesoura, tá? Você vai tirar o plastiquinho. Que bonitinho, né, gente? É importante dizer, né, pro pessoal de casa, que nunca desfaça o torrão. O torrão é essa parte de substrato que mantém as raízes. Deixa senão aí. Você pode danificar alguma raiz. Uhum. Então você vai pegar do jeito que você tirou do saquinho, você vai acomodar o torrão aqui no seu vaso. Você pode dar uma apertadinha aqui para nivelar ela, né, na altura aqui do vasinho, dá uma apertadinha. E o tamanho do vaso também é proporcional, né? Eu vou ter que ir olhando. Isso. Não tem jeito. Dependendo do tamanho da muda, você vai escolher o seu vaso. Aí você vai perceber que ficou um espaço em volta, tá? Ó. Então você vai complementar esse vão em volta com mais substrato e com mais esterco. Então você vai vir esse aqui aí. com esterco. Você pode até jogar aqui. Desfazer aqui com... Ai, que delícia que é mexer com terra, né? É, e suja o dedo mesmo, viu? Ai, gostoso, gostoso. O gostoso é a bagunça. É, põe aí. Aí você pode complementar. Então tá colocando mais nutrientes, mais matéria orgânica pra sua muda ter um bom desenvolvimento. Mais um aqui? Aí tá bom. Tá bom. Aí você dá uma apertadinha, apertadinha. Porque nenhuma muda gosta de ficar solta.
Ah, não é para deixar fofinho, né? É, é bom você deixar ela bem firme. Certo. A muda gosta de ter uma sustentação. E depois essa areia aqui? Daí que vem? A areia é o seguinte, se você quiser dar uma maior aeração no solo, tá? Que é importante também para a raiz respirar, você pode misturar ela no substrato, tá? Na hora de colocar. Agora por cima não põe, isso. Então. Ou então tem a vermiculita, que é um tipo de mineral que Nossa, ajuda. Que leve. Ela é bem levinha. Parece um isopor moidinho. Olha, gente. Então você pode jogar aqui um pouquinho por cima também, para fazer um complemento aí, para dar uma aerada aí nesse substrato. Isso serve para qualquer plantinha? O processo é o mesmo? É, geralmente para mudas novas, né? Para você que vai cultivar aí mudas novas. E aí veio o cascalho. Aí a cobertura você faz com um cascalho, que é uma casca de pinus triturada. Uhum. A função é justamente não deixar que quando você for regar a planta, não causar erosão, a terra não sair do vaso. Pode pôr? Pode pôr. Vai virando o vaso aí. Ai, que bonitinho. Aí você faz aqui o acabamento aqui. Pronto. E você tem o seu vasinho e pronto. E quantas vezes eu água essas plantinhas, hein? Ó, toda hortaliça e todo tempero é bom você regar diariamente. Tá. Mas tomar cuidado para não encharcar. Nenhuma planta gosta de ficar encharcada. Uhum. Pode fazer o teste do dedômetro, né? Que eu chamo, né? Que você coloca o dedo. Se tiver úmido, se perceber que o dedo saiu sujo, você não precisa molhar mais. Se tiver seco, você molha novamente. Sensacional. Perfeito. E essa aqui da garrafinha PET? Esse é uma opção para quem quer economizar, muito legal. Usa aqui. Qualquer tipo de garrafa PET, é uma, né? Dentro da outra. A parte superior você planta e a parte inferior você utiliza para servir para armazenar água. Ah, tá? Ela vai escorrer ali então e vai depois voltar. Então você faz um furinho na tampinha, essa água vai ficar que bonitinho. Na parte de baixo. Adorei, Heitor. Muito bem legal. Bom, você é demais. Muito obrigada. Eu que agradeço. Valeu, tá? Até a próxima. Agora todo mundo já sabe fazer uma plantinha em casa, né? Com certeza. E do jeito correto, porque daí ela costuma vingar mais, né? Não tem jeito, né? Ana, vamos fazer nossa máscara? Vamos. Vamos dar uma olhada aqui como é que é, porque a Ana tá aqui pra falar sobre a poluição na pele da gente. E a gente já explicou no outro bloco, se caso você tenha perdido, volta lá no nosso Face pra você ver qual é o processo inteirinho aqui de você fazer, lavar, tônico, aquela coisa toda. Agora... Ela tem um truque, essa mulher, que ela vai ensinar pra gente. Uma máscara fácil com que você tem aí na tua casa, sem gastar nada, e a pele vai ficar bonita. Vai ficar Qualquer linda. Tipo de pele pode usar? Pode. É uma máscara, um esfoliante, o que que é? Ó, com açúcar cristal e o mel, a gente vai fazer um esfoliante. Pode ser usado tanto facial quanto corporal. Aí a gente só vai aumentar a quantidade, tá, né? Tá, entendi. É um esfoliante. Como que a gente faz? A gente coloca uma colher de sopa. Açúcar? Açúcar cristal. Açúcar cristal, tá. E uma colher de sopa de mel. E? Começa a mexer, né? Não pode comer essa máscara depois? Dá até vontade, Nossa. Né? Nossa! Olha, ele vai... Deixa eu te ajudar aqui. Isso. Pega o... pegar um. Pega esse outro aí. Ah, não, acho que já deu. Já deu, né? Ela tem que ficar... meio pastosa, né? Tá, teria que pôr mais mel no caso. É, vamos aqui, né? pôr um pouquinho. Mais um pouquinho. Gente, mel e açúcar. Mel e açúcar cristal. Você vai ver como você vai ficar doce. Você vai ver quando vai juntar formiga. Olha como Isso, já tá ficando legal. Olha. Esse é o ponto correto. Esse é o ponto. Isso. Como é que eu passo? Passa movimentos circulares. Movimentos circulares. Tanto no rosto quanto Isso, no corpo. Quanto no e corpo. Tenho que fazer uma pressãozinha para que ela esfolie mais ou o próprio açúcar já Não, faz? Não, o próprio açúcar. Porque é só mesmo o cristal, né? Depois que faz essa esfoliação. Toma um banhinho. Isso, remove. E hidrata. Hidrata. Perfeito. Primeiro esfoliante está pronto, gente. Mel e açúcar. Quem diria? Muito obrigada. E o outro? O outro é uma máscara de hidratação, que pode ser usada para qualquer tipo de pele. Que no caso a gente usa um iogurte natural com uma colher de sopa de mel também. Então vamos lá? Vamos. Fazer de novo. Eu saio do vaso e venho para a máscara. Olha que beleza. Isso. Aprendi tudo hoje. Iogurte natural? Isso, iogurte natural. Uma colher, sim? Uma colher. Tá. Para? Uma colher de sopa de mel. De mel. Gente, que legal. E qual é o benefício do mel para a pele, hein? Porque você tá pondo nas duas coisas. O mel, ele é hidratante, né? Olha, gente. Ajuda na hidratação. E o mel dá a consistência. Dá a consistência. Que precisa. Tem que ficar mais durinha, né? Tem que ficar um pouquinho mais durinha. Tá, é. Porque aqui tá bem molinha. É, vai ter que pôr um pouquinho mais. Um pouquinho mais de mel. Agora eu melequei essa, né, Mira? Agora não tem com que pegar o mel mais. Vou virar assim. Aqui. Mel
Iogurte, gente. Iogurte. Acho que tá bom, acho, né? Que tá bom agora. Agora eu pus demais também. Gente, tá dando uma fome essa máscara? Vou jogar o açúcar no iogurte depois. Vai ficar bom, né? Ai, faz você que tem mais prática que eu. Isso. E que horas do dia que eu posso usar tudo isso? Quantas vezes eu uso esfoliante? Quantas vezes eu uso essa máscara? Ó, o esfoliante você pode usar de 1 a 2 vezes por semana, tanto facial quanto corporal. Uhum. E a máscara de hidratação você pode fazer ela 1 vez por semana. Uma vez por semana. Caseirinha, facinho, isso. Toda semana pode fazer. Tá. Aí que a gente vai ter. Aí a pessoa vai vendo, né, a necessidade. Tá. Tem que deixar ela isso. E o mel vai secar, né? Vai. Depois que passa, o mel seca, não tem jeito. Seca. Ó, aqui ela já tá ficando mais... Tá. Firminha. Passo esse hidratante, vai, essa máscara de mel. Fico quanto tempo com ela no rosto e depois quanto tempo eu tiro? Você pode ficar de 15 a 20 minutos com ela. Tá. Então, posso fazer as duas coisas juntas? Pode. Posso esfoliar, isso, lavar, depois passar a máscara, isso, ficar uns 15 minutinhos e acabou. Acabou. Tá. Quem não quer usar o mel, por exemplo? Ai, não, Mira, tenho dó, não quero desperdiçar o mel é caro. Pode misturar o açúcar num creme hidratante? Naqueles cremes baratinhos? Fica legal também? Fica bom também. Porque, na verdade, o açúcar, né, que vai fazer a esfoliação, uhum, né? Entendi. Também, que é então, os grânulos, né? Dá pra fazer, dá, né? Dá pra fazer. Muito bem. Produção, dá tempo da gente mostrar aqui o mito e verdade? Vamos mostrar pelo menos um? Um só aqui? Eu quero te mostrar uns mitos e verdades sobre a pele, gente. Dá uma olhadinha aqui, ó. Vamos falar do primeiro, Ana. Por favor, ó. Cola no nariz pra retirar os cravos. É mito? É mito. Tem gente que passa cola no nariz? Tem. Você tá brincando? Tem gente que passa. Cola de escola, sim? Cola branca? Cola tenaz, gente, essas coisas. Gente, para! Porque eles pensam assim, eu vou passar, vou puxar e vai sair. Mas, na verdade, isso é mito. Tá, não sai, não adianta. Não sai. E mais um, vai? Pomada pra assadura hidrata a pele? Hidrata. Ah! Ajuda na hidratação. Ah, então posso usar. Isso. As famosas pomadas de neném aí. Isso, pra hidratação, sim. Toda noite? Toda noite. Agora, pra olheiras, aí a gente não pode estar usando, tá? Tá. Aí fica só outro... É outra coisa. Eu já ouvi falar que é pra olheira, isso, então não é. Só pra hidratação, só porque ela é bem oleosa, né? Isso, é. Menina, obrigada. Adorei as máscaras, adorei tudo, sensacional, valeu. Tá obrigada. Bom? Vamos fazer, né, gente? Vamos fazer ficar docinha e bonita, né? Agora eu tenho um recadinho da Pacaembu pra você, ó. A construtora tá trazendo o residencial Vida Nova Fraternidade 2. É um empreendimento planejado com casas térreas não geminadas de 2 quartos e terrenos de 200 metros quadrados a partir de R$ 132.990 e com parcelas a partir de R$ 480. E ainda com possibilidade de zero de entrada e de você ganhar subsídios de até R$ 42.220. Você vai realizar o sonho da sua casa própria morando nesse residencial que é o Vida Nova Fraternidade 2. Você vai desfrutar da privacidade e do conforto que só uma casa pode oferecer, né? E depois que você receber as chaves, você ainda pode fazer as suas ampliações. Você vai fazer assim, comparecer no plantão de atendimento da Pacaembu, que é na Avenida Badiba City, 3896, bem aqui no centro de Rio Preto, e fazer o seu cadastro, das 8 às 18 horas de segunda a sexta e das 9 às 13 aos sábados. Basta você levar os documentos pessoais e também seus documentos de renda, tá? Para mais informações é só ligar no 0800 730 2020 ou acessar pacaembu.com. Residencial Vida Nova Fraternidade 2, escolha certo, escolha Pacaembu e boa sorte para você com a sua nova casa. Amanhã tem SBT e você, 12:15, o programa tá prontinho. E amanhã é o dia do internauta. Olha que da hora, gente, dia do internauta. Todos nós somos internautas, não é? E, junto com isso, quem é que não gosta de ficar jogando online, hein? Joguinho no celular, joguinho no computador. E vamos falar também sobre o pôquer, gente. O pôquer, ele estava na ilegalidade, agora ele é um esporte. E a gente foi até uma casa de pôquer e vamos te mostrar tudo isso. Além dessas coisas gostosas, vamos ouvir dicas de empreendedorismo e também de como inovar na sua empresa. E claro que toda quinta-feira tem a caneca da Mira, então eu espero vocês, 12:15, o programa tá imperdível com tudo isso e muito mais, tá? Ó, fica com Deus, amo vocês, obrigada pela companhia, aproveite sua tarde e até amanhã.